Policiais militares da Ambiental encaminharam aqui para a sede Londrina uma jiboia que foi localizada lá em Bela Vista do Paraíso. Capitão, vocês receberam a informação de um caminhoneiro a respeito dessa cobra. Um caminhoneiro de 44 anos, morador na cidade de Bela Vista do Paraíso, ele relata que carregou um caminhão, uma carreta, no estado do Mato Grosso, na cidade de Confresa. Isso fica a 1.719 quilômetros aqui de Londrina. Carregou com soja lá, veio para Londrina e no meio do caminho ele teve um problema mecânico comum, com freios em uma das rodas da carreta. Assim que ele entrou embaixo da carreta para resolver o problema, diz que assim que ele terminou de resolver o problema, ele percebeu, ele não sabia se era um pássaro, se era um outro animal que estava preso ao chassi da carreta. A hora que ele limpou o local que estava empoeirado, ele percebeu ser essa cobra, uma cobra jiboia, com mais ou menos 4 quilos de peso. Esse animal que a gente mediu, ela está chegando a quase 1,70 m de comprimento e acreditamos ter aí em torno de 1 a 2 anos de idade. Esse animal estava enrolado ali no chassi. Num primeiro momento ele até se assustou. Eu quero inclusive parabenizá-lo, porque até segundo ele, algumas pessoas falaram para que ele matasse a cobra, para não trazer esse animal. Não, ele teve consciência ambiental e mesmo com todos os cuidados e susto, né, o medo que ele teve ali no primeiro momento, ele conseguiu colocar esse animal em uma caixa e encaminhou até o bombeiro civil da cidade de Bela Vista. Assim que descarregou a carga, ele já fez um contato com o nosso pessoal, que se deslocou até aquela cidade e fez o resgate do animal. Esse animal agora vai passar por cuidados de veterinário. A gente vê que as condições de saúde da cobra são excelentes, não tem sinal nem de domesticação e nem de doença. Nós vamos passar por um veterinário e um biólogo, até para saber, não temos ainda o local aonde será reinserido esse animal. Mas acreditamos aqui que na região ou mais próximo da cidade de Maringá e Umuarama seja um local ideal até para soltar esse animal e que ele tenha ali a sua vida preservada.